apoio. Vocês vão tirar essa cartelinha aqui, tá? Tirem essa cartelinha aqui, para que vocês tirem esses números, para que a gente possa começar a aula. Lá no final. Matemática, página 15. Matemática, página 15, onde está escrito, vamos brincar? Coloquem a data. Aí vocês vão tirar essa cartelinha aqui lá no final. Aí vocês vão separar as unidades de verde, separam num montinho. Mas é uma folha, prof? Não, a folha inteira não. Você corta no meio e arranca só um pedaço, porque o outro, senão você perde, deixa na apostila. Aí vocês vão separar as dezenas, que é roxinha, você separa no montinho. E as centenas, que é vermelhinha, separa em outro. Podem fazer, que eu vou marcar o lanche. Obrigada. Professora. Oi. Eu cortei um pedacinho só para ficar mais fácil de tirar, tá? Ok, Alice. Professora. Professora. Oi. Já anotei. Agora você vai destacar quadradinho por quadradinho. O da unidade de verde, você junta no montinho verde. Os das dezenas de roxo, você monta no montinho roxo. E o da centena vermelho, você vai fazer outro montinho, tá? Separa. Tá bom. Cortar de pouquinho em pouquinho. Mas, professora... Oi! Eu vou fazer assim, eu vou cortar uma fileirinha, as três fileirinhas, aí depois eu vou destacando as pecinhas, pode ser? Pode, pode ser. Tá, tô cuidando as fileirinhas. Pronto, pronto. Tá bom, então. Agora presta atenção, ó. Agora a professora vai fazer o seguinte. Olha só. Alguém mais tem na sua geladeira? Você tem na sua geladeira? Você? Professora, pode destacar esse branquinho aqui? Pode. Mas ele não vale nada, tá? Então eu vou fazer o que com ele? Nada. Não vai fazer nada. Posso usar ele para alguma coisa? Pode.
Só um minutinho que eu vou levar o lanche da geladeira. Deixa ele no cantinho aí, Alice. Professora. Ela saiu. Vou levar o lanche da geladeira. Ela já Meu Deus. Parar de ficar fazendo isso daqui, ó, na sua tela, assim, ó. E quando você faz isso, fica aparecendo só a sua foto e eu não consigo enxergar o da prof, tá? Professor, ela saiu. Ela não volta. Vermelho da centena, o montinho roxo da dezena e o montinho verde da unidade. Vira para baixo. Tudo para baixo. Um montinho, não precisa ser um de cada vez. Um montinho. É, não, um do lado do. É, um em cima do outro, assim mesmo. Né? Agora, ó, viraram? Agora vocês vão fazer o seguinte. Peguem. Peraí. Tem que embaralhar. Não. Ó, Alice, o montinho verde você vira para baixo. O montinho roxo você vira para baixo. E o montinho vermelho você vira para baixo. Deixa esse branco para lá, Cauê. Tira ele daí. Tá. Agora, presta atenção. Vira, pega uma cartinha do verde. Vira ele de cabeça para cima. Ok? Tá. Agora, peguem o roxo. Põe na frente. Põe o roxo na frente do verde. Eu peguei um zero. Não tem problema. Põe o roxo na frente do verde. Agora, pega o vermelho e põe na frente do roxo. Não,
atenção. Professora. Só um pouquinho. Agora presta atenção. É, Alice, que número você formou? Eu não sei. Qual que é o seu vermelho? O meu vermelho é 900. Qual que é o seu roxo? 2-0. E qual que é o seu verde? 5. Então você formou 900. Como 00, o roxo é 00 da dezena, 0 não vale nada. Então 905. 900, 9 dezenas e 5 unidades. 905. Eloá, qual que você formou? No vermelho, eu tenho 300. Tá, e no roxo? Eu tenho 20. E no verde? 9. Então, você formou 300 e 20 e 9, não é? A gente vai fazer de novo, prof. Vamos, calma, Liz, calma. Beatriz, que número você formou? 954. 954. Gustavo, qual número você formou? Por quê? Quanto que é o vermelho? 200. E o roxo? 70. E o verde? Então, 279. Tá? Yara, que número você formou? Ok, 153. Cauê, que número você formou? Só um pouquinho. 612. É, Maria Vitória, que número você formou? Qual que é o vermelho? 500 e o roxo. 500, o 10 e o verde. Dá 578. E você?
a unidade é 4. Agora você põe um do lado do outro aí. Lê para mim. 200. Vai? E sim. E o dezeno é quanto? 200. A roxa. Não, olha isso aqui, ó. Olha aqui para mim. Presta atenção. O vermelho fica na frente do roxo, não fica? Fica no verde do roxo? E o depois vem o verde. Então vai ficar assim, ó. Verde, roxo e vermelho, não é? Não é, Alice? Sim. Verde, roxo e vermelho. Então nós temos unidade, dezena, centena. Mas para a gente ler, a gente vai ler primeiro a centena, o vermelho. Que número você tem no vermelho? 200. 200. E no roxo? 50. E no verde? 4. Então, que número que você formou? 254. Ok, é isso aí. Entendeu agora? Sim. Entendeu agora? Muito bem. Eloá, que número que você formou? Eloá, que número que você formou? Ó, primeiro é vermelho. 900. 900. E o roxo é qual mais? 40. 900, o 40 e o verde? 945. Então, tudo que você formou, então? 945. Muito bem, Eloá, isso mesmo. Agora vamos lá. Bia, que número que você formou? 406, muito bem. Ô, professor, misturada. Gustavo, que número você formou? 698? 691. Cauê? 986. Yara? 970. Agora vamos lá, Maria Vitória. Qual é o seu número do vermelho? Tá. Professora. Então tá, Eise, qual que é? Professora. Professora, já pode pegar? Gente, agora o que, que eu quero que vocês façam? Presta atenção. Vira a página da apostila, vocês têm um exercício que vocês vão poder, vocês vão usar esse joguinho para jogar com uma pessoa. A cartela que tem na apostila vai ser de vocês. A pessoa tem que fazer uma cartela numa folha para ela e vocês vão embaralhar. Vocês vão tirar um número, a pessoa vai tirar outro número e aí vocês vão fazer o que se pede aí. Por quê? Porque era para jogar na sala, em dupla. Não dá para a gente jogar por causa da pandemia, a gente não pode pegar material um do outro, tá? Então nós vamos, mas não. Mas então nós vamos, vocês vão fazer com alguém no reforço, com alguma professora que você fazer tarefa, com alguém, né? Que tiver um tempo para vocês. Aqui, ó. Vocês têm aqui no exercício aqui, ó. É o número 4. Professora. Quatro. Oi. Eu tenho um negócio para falar. Eu posso usar esse branquinho para alguma coisa? Pode. Pode usar o branquinho para qualquer coisa, tá? Pode usar. Então, ó, o número 4 é assim.
Quando todos formarem os números da rodada, compare os números formados e anote os pontos. Então, ó, maior número, 4 pontos. Menor número da rodada, 4 pontos. Número com maior dezena. Número com menor dezena. Número com menor unidade. Como que é isso, professora? Cada jogada vai ter um critério. Primeira jogada, quem fizer o maior número vai marcar os 4 pontos. Por exemplo, eu estou jogando com o Cauê. Eu fiz o maior número, então eu marquei 4 pontos na minha ficha. O Cauê marcou 0 na ficha dele, porque eu ganhei essa partida. Entendeu? Aí, menor número da rodada. Aí o Cauê ganhou de mim, porque na outra rodada ele fez o menor número. Daí eu ganhei 0 e ganhei 4 pontos. E assim vai indo. Cada jogada tem um critério. Olha aí para vocês verem. Cada jogada ela tem um critério, né? O que, que é um critério? Cada jogada você tem uma coisa que você vai estabelecer. São 5 jogadas só. Fala, Cauê. É, aqui os pontos. Não. Aí é para colocar os. Não. Aí é para colocar os pontos. É, 4 pontos, 0 pontos. Entendeu? Aí você vai jogar com a pessoa. E aí cada jogada tem um critério. Se você fizer mais pontos, a pessoa vai fazer uma cartela dessa numa folha para ela. Ó, primeira jogada, maior número. Se você fez o maior número do que a pessoa, você vai marcar 4 pontos aqui para você e a pessoa marca 0 para ela. Segunda rodada, menor número da rodada. Se a pessoa fez o menor número que você, ela vai marcar 4 pontos e você marca 0 aqui. São 5 rodadas, entendeu? Cada rodada é um critério. Cada rodada é um critério. Olha, lá na página 15 tem assim. Tirou essas duas cartas. Ela tirou cartelas. Ela tirou 900 e vamos para a página 16 online. Põe a data na página 16. Olha lá. Ela colocou as dezenas em cima da centena. Virou 940, como o Enzo falou. Em seguida, Lúcia pegou a cartela de unidades, o 8, né? Depois ela colocou a cartela das unidades sobre as outras. 948. Podem guardar um joguinho num lugar para não perder. Que vocês vão ocupar. Pode guardar que eu vou. Guardar? Tá. Mãe. Você. Muito calor. Aí, ó, presta atenção. Ao final das 5 rodadas, cada um soma os pontos e quem tiver mais pontos vence o jogo. Fala aí. Agora eu vou aqui, lápis na mão. É. Número 1, lápis na mão. Guardaram o joguinho, gente? Então guarda logo e vamos lá no lápis na mão. Calma aí, professora, eu vou guardar o joguinho. Vamos rápido que eu já vou no lápis na mão. Página 16, lápis na mão. Vai, não tem água aí? Não tem água aí. Não tem água aí.
eu vou guardar as azul. Ah, não, chega, eu já tô esperando faz horas já. Vamos? Mãe! Vamos lá, online! Eu preciso de ajuda. Número 1. Olha, Júlio. Menininho, o menininho chama Júlio. A menininha do meio chama Regina. E a outra menininha chama Mônica. Então é o Júlio, a Regina e a Mônica. Letra A. Escreva com algarismos e com palavras o número que cada um formou, se necessário, utilize as cartelas. O Júlio, qual é o número que o Júlio formou? 845. 845. Espera um pouquinho, vamos na oralidade, Bia. Qual o número que a menininha do meio formou? 568. Isso mesmo, 568. Qual é o número que a Mônica formou? 958. Então vamos lá. Pessoal, vamos lá.
Tudo bem, professora? Vamos lá, mãe? Página 17? Página 17. Você disse página 18. 17. Página 17, colocar na data. 25 do 2. Vamos lá. Na página 17, eu tenho assim, ó. Qual deles formou o maior número? Júlia, Regina ou a Mônica? Mônica? A Mônica, isso aí. A Mônica formou o maior número. Primeira bolinha. Mônica, com letra maiúscula, que é nome de pessoa. Segunda bolinha. Vamos lá, online. Vocês estão comigo? O nome de qual a menor unidade? Qual é o número com a menor unidade? O do Júlia da Regina. Momentos. Unidade é o último número. Unidade é o último número do verdinho. É o Júlio, gente. A unidade do Júlio é 5. Da Regina é 8 e da Mônica é 8. Então é o Júlio. Que tem a menor unidade, que é a cartinha verde. Olha lá na página 16, a cartinha verde é do Júlio, a 5. Da menor. E no outro pontinho, o número com a maior dezena da cartinha roxa. Da cartinha roxa. Júlia! Regina! Regina! Vamos lá, vai! Eloá, tá tudo bem, Eloá? Tá tudo bem, Eloá? Tá. Tá? Então tá bom. Vamos lá. Agora, presta atenção. Gente, olha esse exercício da número 2.
Presta atenção. Tá. Olha aqui, ó. Em outra rodada, Mônica formou o número 703. Desenhe as cartelas que ela tirou. Na centena. Qual cartela que ela tirou na centena? A vermelha. Ok. 700. Então eu vou fazer uma cartelinha vermelha. Eu vou pintar de vermelho com traço. Agora, e na dezena? Zero. Zero. E na unidade? Três. Então, ó, 700, 00 na dezena e 3 na unidade. Ela formou, na jogada dela, 703. A cartela da centena em vermelhinho, a cartela da dezena roxinho e a cartela da unidade de verde. Fica aí. Olha aqui, ó. Na outra rodada. Na outra rodada, da número 2. Ô, Bia! Olha o exercício da 2. Deixa eu ler para você. Professora, a gente tem que desenhar nesse quadrinho 703. Ok, por quê? Porque em outra rodada, a Mônica fez outra pontuação. Ela tirou uma cartela vermelha 700, uma cartela roxa 00 e uma cartela verde 3. Ela formou 703. Bia, é outra rodada, tá? Em outra rodada, ok? Número 3! Não, calma aí. E o 3 é verdinho. 700 é vermelho. O 00 da dezena é de roxinho. E o 3 é de verdinho. Ok? 703. Pode pintar, professor? Pode, pinta de fraquinho. Aí eu vou ler aquele amarelinho que tá do lado aqui, ó. Podemos escrever a sentença matemática da decomposição do número assim, 700 mais 3, que é igual a 703, ok? Agora presta atenção, número 3. Gente, olha isso aqui. Júlio, presta atenção, Beatriz. Júlio tirou outras 3 cartelas. Presta atenção. E deu essas dicas para os colegas adivinharem o número que ele formou. Marque o X no número que ele pode ser formado. Vamos ver que número que ele formou. Presta atenção aqui online. O número que eu formei, olha aqui, gente, presta atenção. É uma centena exata. Então, o que é isso, professora? Então, pode ser 100, 200, 300, 400, 500, entendeu? É uma centena exata. Ela não vai ter nenhum número na dezena e ela não vai ter nenhum número na unidade. Né? Mas qual é esse número, então, que ele formou? Olha só. Maior do que 600. Olha, ele dá uma dica. Maior do que 600. E menor que 800. 700. 700. 700. Muito bem. Eu vou colocar o X em 700. Ok. Vamos lá. Número 4, online. Online, vocês estão comigo? Sim. Ok, muito bem. Número 4, vamos lá.
número 4 é assim, ó, presta atenção. Escreva uma sentença matemática que representa decomposição do número em cada item. Presta atenção. 200, 0, 0 e 1. Como que eu vou decompor esse número? Assim, ó, 200. Ele não tem nada na bezerra, então eu não preciso colocar. 200 mais 1. Minha B, 910, 0. O que que eu vou colocar? 900 mais 10 mais 10. 900 mais 10 mais 10. Ferona, por exemplo, a rede ferroviária ali é um ponto turístico, né?
porque a estação ferroviária é uma coisa antiga. Então, o cartão postal, ele retrata um ponto turístico, uma fotografia que a pessoa compra para levar de recordação. Ou você manda para alguém, né? Você manda para alguém, para a pessoa ter aquela recordação do passeio que ela fez, ou de algum lugar que ela fez conhecer, não sei. E aqui nós temos assim, ó. Sequências numéricas. A nota está escolhendo cartões postais dos pontos turísticos do município que está conhecendo. Na loja, há um catálogo com postais numerados. Gente, olha lá, ela abriu, né? E nós temos ali, é um livro. Vocês notaram que é um livro, um catálogo? Tem uma folha de um lado e tem outra folha do outro lado. Tá entendendo, Eloá? Yes. Ok. Tá entendendo, Alice? Yes. Ok. Então, vamos lá. Ó, na primeira parte, nós temos um número assim, ó. 693, 694, 695, 696, 697, 698, 699, 700. Agora, lá na outra folha, nós temos outros casões. Aqui, olha. 703, 704, 705, 706, 707, 708, 709, 710. Aí nós temos o 701 até 710, não é? Aí vai. Então, os números, eles estão falando que são de 1 em 1, ok? Agora, presta atenção que eu vou falar para vocês. É, quantos cartões postais há em cada página desse catálogo? 20. Não, 20 ao todo. Cada folha dele tem quantos? 10. Isso mesmo, é isso. 10 cartões. Então coloca aí. Não é na primeira bolinha, na segunda. 10 cartões. Vamos lá. 10 cartões. Né? Coloca lá. É, na salinhazinha aí. 10. 10 cartões. É. Você ainda está na página 18, né? Agora vamos lá. Página 19. Online, vamos lá? Página 19, coloquem a data. Vamos lá, Laine? Yes! Vamos lá, na página 19. Ó, presta atenção aqui. Gente, olha quantos livros de cartão postal. Mas observe bem. Presta atenção aqui. Observe os números dos postais das páginas 70 e 71 do catálogo. Gente, onde que eu vou ver a página, professora? Vem aqui embaixo, ó. Tem uma página 70, olha aqui, ó, o númerozinho 70. E aqui nós temos o 71 também. Olha aqui bem embaixo, vocês olharam? 70. Olha aqui, ó, online. Olharam 70? Uhum. Eloá, cadê o óculos? Eloá, o óculos, Eloá, o óculos. Ó. Ah, tá. Aqui, ó, 70. Olha aqui, Alice. Olha aí na beiradinha. Olha aí, Eloá. E 71, bem aqui, ó. Olhou? Chegou? Uhum. Eloá, chegou? 710. Não, não, não. Aqui, ó, na página 19.
aqui, ó, nessa beiradinha aqui, Eloá, do livro, na pontinha do livro, tem o número 70, página 70. Ah, olha, viu? E lá na outra página tem a 71, olha lá. Olhou? Todo mundo viu, Eloá? Então tá, agora eu vou falar, você viu, Gustavo, a página 70, 71? Você viu, Bia e Yara? Tá, agora eu vou falar assim, a sequência formada pelos números dos postais da primeira fileira dessas páginas é... Primeira fileira está escrito de vermelho, segunda fileira de vermelho. A primeira fileira, os números são 691 da primeira fileira da página 70. Olha aí, primeira fileira da página 70, ok? Fileira página. Da página do livro aqui, ó, Alice, do livro aqui que nós estamos falando. Primeira fileira da página 70. Primeira fileira da página 71. Segunda fileira da página 70. Segunda fileira da página 71. Ok? Agora eu vou falar da primeira fileira. A primeira fileira tem os números assim, ó. 691, 693, 695, 697, 699. A primeira fileira da página 71, 701, 703, 705, 707, 709. A minha pergunta é, esses números estão organizados, quer dizer, eles pulam de quanto em quanto? De 1 em 1, de 2 em 2, de 10 em 10, de 5 em 5. 10 em 10. Ok, Eloá. Ok, Eloá. Eles pulam de 2 em 2. Olha aqui, gente. Olha aqui. 691. Para mim chegar no 693 é 2. 691. 692, 693. De 2 em 2. Então, vamos remarcar aí. De 2 em 2. A letra A é de 2 em 2. Aqui? 2 em 2, ok? Agora, presta atenção. Da letra B. Observe a sequência. Olha aqui da letra B. Observe a sequência formada pelos números dos postais da segunda fileira. Agora, da segunda fileira. Da segunda fileira dos postais da página 70 e 71. Da segunda fileira. Você pode dizer que esses números estão organizados de quanto? De 2 em 2, 5 em 5 ou 10 em 10? 2 em 2. 10 em 10, ó. 692, 600, da segunda fileira. Não, de 2 em 2 mesmo. De 2 em 2, Eloá, tá certo. Pode... Tá certo, Eloá. De 2 em 2, tá vendo pra ver. Não tá na minha nota? Também a letra B de 2 em 2. Ó, agora presta atenção. Presta atenção, gente. Fica pra ver lá. Vocês vão fazer agora o quê? Continuando a sequência numérica, escrevendo os números dos postais das próximas duas páginas do catálogo. Então, nós vamos fazer aqui. Olha aqui, ó. Oh.
falou na faculdade 1? 711, 712, vamos lá. 713, entendeu? 714, 715. É as duas páginas, da página 72 e 73. Escrevendo. Você saiu? Professora. Ah, saiu! Vamos lá. Virando para baixo da mente, coloca a data. Na 20 agora. Online, vocês estão comigo na 20? Sim. Online, posso pagar? Pode. Página 20.
Página 20, vamos lá. Na página 20, eu tenho assim, ó. Observe, olha só. Observe as páginas 70 a 73 do catálogo. Escreva os números do último postal de cada página. Então, vamos lá. Qual é o último postal da página 70? O último, da 70. Lá, 700. E o da 71? 72. Qual é o último número do postal da 71? 710. E o da 72? 720. Dá 73. Isso, ó. O último cartão postal da página 72, 70, é o 700. Da 71 é 710. O da 72 é 720. E o da 76 é 730. Onde você pegou esse número, professora? O último cartão postal de cada folha. O último cartão postal de cada folha. O último. Tá? Professora. Oi. É nesse ritmo que a gente tem que fazer esses números? É aqui, ó, nesse quadradinho da letra D. Tá? Pronto, pronto. Oi, Alice. Oi. Sua câmera também tem uma mãozinha aqui? É. Pra que serve isso? Para mostrar que você quer falar. Esses números aqui, eles pulam de 2 em 2, de 5 em 5 ou de 10 em 10? 10 em 10. Então vai de 10 em 10, hein? 10. Faz um X de 10 em 10. 2. Quais são os números do último postal, olha só aqui, ó. Quais são os números do último postal de cada uma das páginas 74 a 80? Tem página 74? Não. Mas só que nós vamos fazer aqui, ó. Olha só. E o último? Qual foi o último da página 73? Foi 730. 730. Foi o último. Qual vai ser? Se é de 10 em 10, qual vai ser os números do cartão postal próximo? 740. E o que mais? 750. Isso, 750. O que mais? 760, 770. 730. E que mais?
Eu tô no 770. Vamos lá, Laine, número 2. Peraí, calma aí. Número 2, gente, presta atenção que a prova vai explicar. Descubra o segredo e complete a sequência com os números que faltam. 100 e 200, tá pulando de quanto em quanto? 100 e 100. Tem 200, depois vai ser o quê? 300, 400, 900, 1000. Isso mesmo, pula de 100 em 100. Centenas exatas. Então vamos lá. Nós já temos o 100 e o 200. Então vai ficar o 300. Nós já temos o 400. 500. Depois do 500. 600. Depois do 600. 700. 700 nós já temos. 800. 800. 900 também nós já temos. Então... qual é o segredo? Tá pulando de quanto em quanto? É em 100. 100. Gente, agora prepare a mão. Prepare a mão, Alice, porque tem um monte de coisa para fazer agora. E eu vou dar 7 minutos. Deus. Ó. Deixa eu começar. Então, pode fazer. Complete a sequência abaixo com os números que estão faltando nas linhas. Gente, linha, coluna. Já expliquei isso para vocês. Linha, coluna. Fazem pela linha, tá? Que dá certo. Podem fazer. 7 minutos. Já passou meio minuto. Terminei.
Escreva
inscreva no quadro. Online, escreva no quadro de ordem dos números 901, 911, 921 e 931. Vamos lá no quadro. 80, dezena e unidade. 901. Olha aqui, ó. 911. Olha isso aqui. 921 e 931. Unidade embaixo de unidade, dezena embaixo de dezena e centena embaixo de centena. Cada número tem o seu lugar. Pronto, já. Centena, dezena e unidade. Deixa eu ver, unidade, eu não estou falando assim inteiro, tá? E
Então, olha, o 2, coloca 2 ali. É, coloca o número 2. É. Agora aqui, em todos os números daquele quadro, qual é o algarismo da centena? É o 9. De todos esses números aqui, o algarismo da centena, que número que é? 9, né? Ó, é o 9, porque é o 900. Nós estamos falando de 900. 9 centenas. E a F, gente, presta atenção nessa F. A F é assim, ó. Presta atenção. Letra F. Que números estão entre 961 e 969? 968. Olha lá. Que números estão entre 961 e 969? Estão entre eles. Eu tenho. Eu tenho 961. Isso mesmo, 962. Estão entre 963, 964, 965, não é? 966, 967 e 968. Que são os números que estão entre 961 a 962, 963, 964, 965. Ah, vou ter que apagar tudo porque eu fiz muito grande. Agora vamos lá. Quando coloca a mãozinha, você aperta na tela e vai ter a mãozinha.
sabe como é que põe a mãozinha? Vamos lá! Vamos fazer esse 5 e esse 6 aqui. Aí o online vai fazer a agenda, que depois é educação física, né? Que daí eu não volto mais, é educação física. Vamos lá. Número 5. Amanda pegou uma régua e desenhou mais uma linha no quadro. Complete a sequência com os números que faltam. Então, ela, na linha da régua dela, tinha assim, 981, 982, 983, 984, 985, 986, 87, 988, 999, 990. Aí, ela fez mais uma linha. Que número que eu vou colocar embaixo? Então vamos lá. Vai ser assim, ó. Presta atenção aqui online. Olha aqui. Vai ser. Olha assim. Vira assim. 991 em cada quadradinho. 992. 993. 994, 995, 996, 997, 998, 999, e já tem 1.000 inscrito aqui. Vamos lá. Depois da aula eu te ligo, tá? 999 vai ser que número? Que número que é? Mil. Então, você sabe ler esse número? Sim. Você vai escrever mil. Nessa linha ali. Mil com F. Vamos lá! Último exercício. Terminou online. Agora número 6. Último exercício. Em cada item, marque X na resposta certa. O número que vem logo antes de 999 é o número? 998. Marquem aí na letra A, então. 998, na letra A. Peraí. Na letra A. Marquem 998. Vê! O número que vem logo depois de 990 é o número? 991. E o número 981? 980. Não, o número 981 vem logo antes do número 980.
Tchau, tchau. Tchau.